Bom dia, abra seu livro na página 12 para a gente poder começar as nossas atividades. Vamos lá? Foco na língua, letras e sílabas. 1. Com o varal de letras que você recebeu aí na sua casa, forme a palavra abaixo e leia em voz alta. Depois faça o que se pede e escreva a sua resposta. Então aí na fichinha em cima tem a palavra gato. No A, troque a primeira letra por R. Então vocês vão trocar o G pelo R e ver o que vai formar e escrever as letrinhas nos quadradinhos. B, troque a primeira letra por P. Vamos ver o que vai formar e escrever nos quadradinhos. C, troque a primeira letra por M. No D, troque a primeira letra por G e a terceira por L. E E, troque a letra G por S e a letra T por P. Pausem o vídeo, respondam que nós já vamos conferir as respostas. Então, vamos às respostas. Ó, o primeiro, né, trocando a primeira letra de G por R, fica rato. No segundo, o P por G, fica pato. No C, trocando a primeira letra por M, fica mato. E no D, trocando a primeira letra por G e a terceira por L, fica galo. E no E, trocando a letra G por S e a letra T por P, fica sapo. Vocês acertaram? Parabéns! Vamos para a próxima atividade? Página 13. As palavras são pronunciadas em pequenos blocos. Cada um deles é chamado de sílaba. Uma palavra pode ter uma só sílaba ou muitas. Observe. Olá, respeito, gentil. Vamos fazer o exercício? Exercício 2. Junte as letras e escreva sílabas. Depois, junte as sílabas e escreva palavras. Então, temos, ó, M mais A, C mais A, C mais O. Depois, S mais A, P mais A, T mais O. Próximo, B mais O, T mais A. Próximo, F mais O, C mais A. Próximo, L mais I, X mais O. Próximo, D mais O, C mais E. Próximo, D mais E, D mais O. Próximo, R mais O, D mais A. Pausem o vídeo, respondam que nós já vamos conferir as respostas. E façam em letrinha cursiva. Vamos às respostas? M mais A, ma. C mais A, ca. C mais O, co. Ma, ca, co. S mais A, sa. P mais A, pa. T mais O, to. Sa. Pato. B mais O, bo. T mais A, ta. Bota. F mais O, fo. C mais A, ca. Foca. L mais I, li. X mais O, xô. Li, xô. D mais O, do. C mais E, se. Do, se. D mais E, de. D mais O, do. D, do. R mais O, ro. D mais A, da. Ro, da. Vocês conferiram? Acertaram? Parabéns! Vamos para a próxima atividade? Página 14, exercício 3. Leia em voz alta as palavras a seguir e separe-as em sílabas, batendo palma a cada nova sílaba. Então, as palavras são vô, avô, vovô, desculpe, licença e obrigado. Ó, vô, avô. Vovô, desculpe, licença, obrigado. Você fez igual a professora? Muito bem, vamos para o próximo exercício? Exercício 4. Leia as palavras e coloque cada sílaba em um quadradinho. Depois anote o número de letras e sílabas de cada palavra. Lembra aquelas palavrinhas do exercício anterior que você bateu palma? Cada palma das palavrinhas representa uma sílaba. Então, ó, vô, avô, vovô, desculpe, licença e obrigado. Então, vocês vão separar, colocar o número de letras e o número de sílabas. Pausem o vídeo, respondam que nós já vamos conferir as respostas. Então, ó, vamos conferir as respostas? Vô, vai ficar em um quadradinho, né?
Tem duas letras e uma sílaba. Avô. O A fica em um quadradinho e o vô no outro quadradinho. São três letras e duas sílabas. Vovô. Um vô fica num quadradinho e o outro vô no outro quadradinho. São quatro letras e duas sílabas. Desculpe, fica o des em um quadradinho, o cu no segundo quadradinho e o p no terceiro quadradinho. São oito letras e três sílabas. Li, sem, sa. Então o li fica num quadradinho, o sem no segundo e o sa no terceiro. São sete letras e três sílabas. Obrigado. Então, ó, o no quadradinho, o bri no segundo, o ga no terceiro e o do no último quadradinho. São oito letras e quatro sílabas. Você fez com bastante atenção? Parabéns! Então, nossas atividades de hoje chegaram ao fim e até a próxima. Beijos!